Joseph. Gente, estamos aqui na linha 118B, Nova Iguaçu Candelária. Essa linha é da Evanil. Aqui é um ônibus modelo Marco Polo Torino 2007. Chassi Volkswagen 17.230. É ela até. Aqui no centro de Nova Iguaçu, gente. Até um carro refrigerado com ar condicionado, né?
meia discussão não, só uma. Quebrado.
maluca.
doidão, hein? Um doidão.
Carioca, gente. Carro da Carioca. Ué. Chegamos aqui, vai a Candelária. Valeu, tchau.